galera, tudo bom com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal, sexta-feira, a gente está descendo para o litoral, vamos acampar num camping pé na areia e vamos compartilhar tudo com vocês. Acabamos de sair de casa então, passamos no mercado, compramos algumas coisinhas para a gente levar lá para o litoral e é isso, agora vocês vão acompanhando a viagem com a gente. Tá um fim de tarde lindo, o céu tá bem azul. A gente parou aqui no posto para o Ronaldo comprar um gelo. E agora ele vai colocar no nosso cooler pra gente continuar a nossa viagem. Então galera, sextou, 5 horas da tarde, a gente vai pegar a estrada agora pra chegar em Caraguá. Tá? Então vocês vêm com a gente. De Jacareí até Caraguá, Caraguatatuba, é cerca de 84 quilômetros. Só que tem uma serrinha, né, que a gente tem que descer. Então demora por volta de uma hora e meia, quando a gente não pega trânsito. Então partiu. Agora a gente tá descendo a serra aqui. Essa serra é muito linda. A gente pode vir aqui toda semana. Maneira de dizer que a gente sempre vai achar bonita, porque é muito linda. E sempre na serra tem um pouco de neblina. E lá embaixo tem umas partes que dá pra ver o mar lá embaixo. E lá tá sol. E essa serra agora, antes subia e descia. Agora só desce, né amor? Agora só desce, agora ficou muito bom. Porque eles fizeram uma abertura, né? Um túnel. É, né? Agora tá cheio de túnel pra você voltar. É, pra você voltar é mais rápido ainda. Sim. Praticamente não tem curva. E agora ficou bom pra descer, só desce, não sobe mais. É, daí diminuiu o fluxo. E foi um trabalho muito bem feito, porque ficou top, né? E é isso. Logo, logo a gente já tá lá em Caraguá. Já estamos chegando lá, quase. Já? Já. E agora são 6 horas. Acabamos de chegar em Caraguá. Agora é só atravessar o centro da cidade e direto pra praia de Massaguaçu, que lá fica o camping El Shaddai. Vocês vêm com a gente. E levou mais ou menos agora 1h10. Agora é 6h10. Galera, chegamos aqui no camping e agora a gente vai escolher um lugar pra gente montar nossa barraca. Aqui eles também tem várias lonas pra quem tem barraca pequena, quiser montar embaixo. É legal também. Olha, acho que aqui tá um bom lugar, amor. Aqui não. É, tá um lugar bem gostoso, bem plano, né? Bem legal. Já tá montada. Já ligamos o ventilador pra ficar bem fresquinho. E agora a gente vai lá fazer o check-in, que a gente ainda não fez. Começando mais um dia. Agora não são nem 6 horas ainda.
assim, bom dia, gente. A gente acordou bem cedinho pra gente ir lá ver o mar logo cedo. Tinha algumas nuvens, assim, se não tivesse, a gente ia ver um pôr do sol. Quer dizer, um nascer do sol top. Mas valeu a pena, a gente viu alguns golfinhos atravessando. Eu acho que era golfinho, parecia ser. Tava um pouco longe. Eu acho que eu tentei filmar, mas acho que a câmera não capta. Mas a gente viu, foi muito lindo. Voltamos lá pro campo, então vamos café, tranquilos. E agora a gente vai passear por aqui. A gente tá querendo ir lá na Lagoa Azul, que fica na praia de, no final da praia de Capricórnio. E aí a gente mostra pra vocês. Naldo vai estacionar aqui. Essa rua aqui, galera, se você vier muito tarde, fica lotada e aí você não consegue achar a vaga. Deixa eu ver ali pelo. Pode ir mais. Pode. Acabou. Uhum. Pode mais um pouquinho. Pode mais um pouquinho. Mais um pouquinho. Tá bom, tá bom. Então, uma dica que a gente tem pra dar pra vocês é venham bem cedinho. Agora acho que é 7 horas. Olha que coisa mais linda. Escuta esse som. Essa daqui é a praia de Capricórnio. E lá no finalzinho fica a Lagoa Azul, que na verdade é verde. Olha o cachorrinho lá, que gracinha. Galera, já montamos aqui nosso acampamento na praia, nosso guarda-sol tá aqui. Naldo agora vai levantar o dronino pra vocês. E eu vou levar vocês ali comigo, porque eu vou molhar meu pé na lagoa. Nossa, gente, é um paraíso aqui. Venham cedo, porque aí é bem tranquilo, tem poucas pessoas. E aqui nessa lagoa tem a parte aqui do comecinho dela, que é bem rasinha, que é pra criança e pra mim, porque eu gosto de rasinho. E tem mais lá pro fundo, que daí tem partes lá que são um pouquinho mais fundas. Ainda bem que eu tô vendo um cara bem longe, ele tá com a água na cintura. Gostoso, né?
Oi? E aí, amor? Tá gostoso? Tá uma delícia. Nada, tem uma dificuldade com água um pouco mais gelada. Mais frio, agora já. É muito bonito aqui, nossa. Nossa, é lindo. A gente fica sentado aqui, ó. Só. Buenas. Iluminação do mar. Água limpinha, né? Olha. Transparent. E tem umas árvores, ó, tá vendo? Que o pessoal, né? O pessoal chega e vai. Sombra de árvore. Sim. Olha só, galera, a gente tá saindo agora e olha quanto carro tem. Tava vazio. Vou ficar a dica pra vocês, venham cedo. Aqui tem aquele depozinho? Tem. Só isso? Tá. Quiser levar? Obrigado, hein? Nós tomando uma cervejinha, né, amor? Frente à praia. Fazia muito tempo que eu tomava cerveja na praia. Como a gente tá em frente o campo na areia, né? Então tranquilo. Ó. Olha só que delícia, melhor hora agora, comer a nossa porção de pescada branca e batata. Mas tá bom. Sensacional. A gente tava chegando e a gente viu um macaquinho, sabe? Eu amo esses macaquinhos. Aí vim aqui ver se eu consigo ver. De novo. Olha aqui, gente, a folga do bichinho. Ele tá sentadinho, deitadinho. Olha que fofinho. Aqui não tem um banana. Eles amam banana. Olha que gracinha. Ó, menininho. Deixar ele aí descansar. Esse camping, gente, é bem grande, bem gostoso e muito bem localizado. Aí, ó, tem até iluminação, a cobertura. E para quem tem barraca pequena, né? Na verdade, tem de vários tamanhos, né? E para quem tem, pra quem tem dia de chuva, ó, excelente. Aí tem sombrite, né, no chão. Nessa daqui tem até um banquinho aqui, ó, de madeira. Legal, né? É bem diferente. E essa daí tá a vizinha da nossa barraca. Está aqui ao lado. Vou mostrar pra vocês. E aqui ficou a nossa casinha, galera. Olha só que gostoso. Perto de um monte de árvores.
Ventilador aqui, ó, é imprescindível. Não venham acampar aqui sem ventilador aqui no litoral, que é bem quente. Amor, levanta o drone e mostra pra eles a vista da praia em frente ao camping.